Salve pessoal, fim de MSI 2023 e a grande final foi entre JTG e BLG e não deu para Biribiri, que veio da chave inferior. A JTG foi um time muito dominante e ganhou a série num 3-1, com grande destaque do Knight durante toda a série. Já no primeiro jogo, ele pega o grande Jace dele e numa luta no Arauto já ficou muito fidado, ficou muito forte e comandou o time da JTG rumo à vitória, uma vitória sem muita contestação, onde a Bilibili, em duas lutas, viu o Nexus cair. Um atropelo da JTG no primeiro jogo, que controlou e vence numa boa! GG! Vitória JTG! Já no segundo jogo, o campeão Jace mudou de mãos, foi para a mão do Yagal, que também conseguiu uma boa performance com o campeão, mas quem brilhou muito foi o Bin jogando com a Gwen nas rotas laterais e o Onde Rakan pegando vários engages, inclusive ganhando o destaque da segunda partida, empatando a série. O time da BLG vem de novo para cima, para agora a vez deles, para eles passarem o carreto, e são eles que vêm para essa vitória. É, meu amigo, a equipe da BLG respira agora, ou é o que tá vivo? T3, inibidor no chão, a BLG vem pra empatar a série. No terceiro jogo do dia, a equipe da JTG volta pro lado azul e mais uma vez consegue pegar o Jace, que foi o campeão da série durante todos os jogos. O Knight dá um teleporte na top lane, pega bastante recurso do time da Bilibili e depois disso daí, sem o teleporte e flash no Kennen e na N, simplesmente não tinha como a BLG bater de frente. Vitória da JTG, que ficava no match point. A BLG quer chegar, o Bink é o Ruler, vai se posicionando, usou um belo turbilhão, mas o Ruler, ele é imoral e o time da JTG vem pra cima pra amassar a galera da BLG. Três eliminações instantâneas, Ruler com um double kill e a JTG vem pra passar o carreto. E já na quarta e última partida do dia, pra surpresa de ninguém, o Jace ganha mais uma vez 4 jogos com 4 vitórias do campeão e simplesmente foi um jogo dominado em 22 minutos. A JTG conquista a partida e também o título de campeão do MSI 2023. O time da JTG quer acabar o jogo, quer gritar o campeão, quer gritar o GG! Vitória JTG! Campeã do MSI 2023! Então é isso, rapaziada. JTG campeã do MSI 2023. O Knight foi o grande MVP da final e o Ruler também conquista um outro título internacional na sua carreira. E se liga só que amanhã já temos a divulgação do calendário oficial do CBLOL. Daqui a pouquinho o nosso grande campeonato tá de volta. A gente se vê lá. Um abração pra vocês e aqui a gente encerra esse MSI que fica pra história.